Vamos começar no nosso primeiro assunto? Você já ouviu falar da terapia do elo? Pois é, o elo é o seguinte. Dizem por aí que numa casa que há violência, ela não há violência somente ou contra a mulher, ou contra a criança, ou contra os animais. Quando há violência dentro de uma casa, essa violência, ela é total. Tipo aquela coisa, já ouviu, né? Tá nervoso, chuta o cachorro e bate na mulher. Pois é, é a teoria. Eu falei terapia não, é teoria, corrigindo. Teoria do elo. Você nunca ouviu falar? Então vamos começar a prestar atenção nesse assunto que é importante, viu? E tá bastante em voga. Vou conversar com a minha amiga Kátia Ricardi, que é psicóloga. Tudo bom, Kátia? Tudo Seja bem, Mira. Viu? É sempre um prazer estar aqui nesse programa. Obrigada. Gosto muito porque é muito dinâmico. Obrigada. E muito prazeroso, além de ter um conteúdo muito rico sempre. Ah, e agora eu fico feliz. Ganhei meu dia. Obrigada. Aproveitando, quero agradecer você de casa pelas mensagens, pelo carinho todo, através do WhatsApp. Depois do programa eu respondo todo mundo, tá bom? Nas redes sociais também. Kátia, querida, também é muito bom receber você aqui, viu? Muito, sempre. Obrigada. Há quantos anos já, né? Quer dizer, muito, bem bastante. Nossa. Desde o comecinho, né? Desde o comecinho. Vamos falar um pouco da teoria do elo, porque eu não conhecia, Sim. né? Mas agora, se você colocar aí nas redes de pesquisa, você vai ver que realmente ela está em voga. O que, que é, hein, a teoria do elo? Então, a teoria do elo é a conexão entre a violência, os maus tratos e agressões aos animais. E as pessoas, né? Certo. Então, este elo, assim, uma vez que você agride um cachorrinho ou o dono do cachorrinho, né? Uhum. Você tem esse elo de agressividade, de violência. Tá dentro, né? daquela pessoa. Isso. É mais ou menos aquela coisa que eu já ouvi falar. Você quer saber se a pessoa é bacana? Veja como ela trata o garçom. Mais ou menos isso, que se ela tratar bem o garçom, ela vai tratar bem as outras pessoas. Sim. É mais ou menos isso? E também foi constatado que serial killers, né, pessoas que cometem assassinos em série ou atiradores em massa, foi constatado que existia já o comportamento de agressão aos animais. Olha. Antes de desencadear essa violência às pessoas. Tem, né? Gente que tem prazer, né? Eu não consigo entender. Será que isso é uma doença, Kátia? Porque bater num animal, judiar de um animal, né? Tão inocente, tão ali quietinho, sem pedir nada pra ninguém, né? A pessoa vai lá e agride esse bichinho. A gente pode considerar isso uma doença, uma, sei lá, tem que fazer uma terapia, um cara desse funciona, resolve com terapia? Bom, sim, é uma doença e isso tem vários níveis. Então, tem desde aquela agressão onde é uma brincadeirinha agressiva, né? Uhum. Até aquela agressão onde a pessoa realmente sente machuca, prazer. Fere e mata, certo. Né? Então tem vários níveis aí de agressividade que podem caracterizar as diversas patologias, né? Mas a pessoa que mata o cachorrinho pelo prazer de matar, ou mata passarinho, fere, às vezes para atingir o dono, né? Tá. Aquela cena bem clássica daquele filme Atração Fatal, tá. Você vai lembrar que a Glenn Close, né, que é a protagonista, ela mata o coelhinho da filha do rapaz lá. Pra agredir ele. Exatamente, pra agredi-lo, ela mata o animalzinho da filha dele. Tá vendo só? Então, quer dizer que, Kátia, isso é importante porque a gente vive falando aqui sobre a violência contra a mulher, né? Quer dizer que o cara, vamos falar assim, puxando agora para esse lado, um marido, um namorado que é maldoso com os animais, propositalmente, essa mulher tem que ligar aí o manteirinho e falar, opa, se ele tá fazendo essa maldade vive dentro dele, ele pode chegar em mim um dia? Sim. Não só a esposa, mas todos que convivem com todas as pessoas, pessoa. Não seria só as mulheres, né? E assim, a pessoa que agride, ela não admite que ela está fazendo isso deliberadamente, de propósito, né? Sempre uma brincadeira, né? Sempre algo assim que não tem esse tom de eu quero machucar mesmo, certo. Né? Foi sem querer querendo, né? Tá. Então, qualquer tipo de agressividade em relação aos animais é sim indício de que isso pode vir a acontecer com pessoas. Esse é o elo, Entendi. Essa é a conexão, essa é a teoria do elo. Tá vendo só, gente? Pois é, teoria do elo. Começa a pensar aí nas pessoas que você convive, quem é que eu costumo dizer, ninguém é obrigado
a ser uma protetora de animais, ninguém é obrigado a ter bichinho em casa, ninguém é obrigado a amar bichinhos, mas todo mundo é obrigado a respeitar, né? Respeitar a vida daquele animalzinho, né? Então, se você tem aí no seu círculo de amigos alguém que não respeita os animais, já liga um alerta aí que essa pessoa também pode te desrespeitar um dia. Daqui a pouco a gente volta para conversar mais um pouquinho, Cátia. Okay. Eu quero saber se a gente consegue tirar essa agressividade da pessoa, se isso na terapia sai, se tem alguma explicação para essas agressividades, porque eu não consigo entender. Não okay. consigo entender no dia de hoje ainda alguém fazer um negócio desse, né? Tô batendo um papo com a minha amiga aqui também, a Cátia Ricardi, que é psicóloga, a respeito da teoria do elo. Ela já explicou no outro bloco, né, mais ou menos o que é a teoria. Se você perdeu, você entra lá depois no nosso portal para você rever. Mas se a gente for resumir, seria uma casa onde tem violência contra os animais, pode ser que tenha também contra as pessoas. E vice-versa. Essa é o... Ah, então... Vice-versa também? E vice-versa, porque às vezes as pessoas se agridem verbalmente. Sim. Não são agressões físicas, mas é, vamos dizer, um clima de hostilidade, né? Uhum. E isso pode vir a também desencadear uma agressividade com os animais. Você não trata bem seu filho, seu pai, sua mãe, como é que você trata bem um cachorro, né? Isso é uma coisa que também tem, é por isso que é elo, né? Entendi. Porque tá ligado, é mão dupla. Na verdade, é a agressividade que impera nessa situação, não importa para quem que vai ser descontado. Sim. E falando nela, Cátia, o que é agressividade, hein? O que a gente pode falar sobre uma pessoa que é agressiva, uma pessoa que maltrata os animais? Porque eu não consigo entender. Será que você, como psicóloga, consegue entender um pouquinho mais da mente humana? Gente que abandona os bichinhos, né? Inclusive, o nosso tema hoje no Mundo Pet são os maus tratos mesmo, para as pessoas ficarem cada vez mais prestarem atenção nisso, porque, lembrando, é crime, né? O que passa na cabeça da pessoa, hein? Então, dá para entender? Sim, cada caso é um caso, né? Mas de modo geral, a ausência de amor, de afeto, aquilo que a pessoa não recebe, ela não tem condições de dar. Tá. Né? E é muito comum, né? As pessoas hoje, elas estão muito hábeis em se desumanizar. Falou tudo. Né? É muito comum achar normal. É comum achar normal. Tá, até bonito. Alguns comportamentos desumanos. Sim. Tá, sim, então, por exemplo, eu te encontro, você tá acompanhada de alguém. Eu dou um beijinho em você e não dou nesse alguém. Certo. Isso é um ato de agressão passiva. Por sim. quê? Porque eu estou dizendo para essa pessoa, você não é importante, ela é. Certo. Né? Então, certo. Esse tipo de coisa é normal. Se tá. você for numa festa, num ambiente social, isso é normal. Olha só. Mas... Às vezes tem até machismo embutido nisso daí, né? Porque eu já vi muitas vezes os homens se cumprimentarem e não cumprimentar a mulher que tá do sim. lado. Não, né? Isso não, acontece não estende muito, a né? mão. É, a pessoa, a mulher que tá do lado, parece que não é ninguém, é um não existe, agregado né? qualquer. Isso, exatamente. Né? Isso também já começa uma agressão. Já sim. é uma agressão, né? Sim. E essas pequenas agressões passivas, né, podem ficar grandes, até mesmo com o exemplo, com a convivência, né, porque um pai que não dá exemplo para o filho vai fazer com que ele ache normal tratar a mãe daquele jeito. Perfeito. Né, e tratar o passarinho, seja quem for, né? Qualquer outra vida que esteja sim. aí perto. Então, e conviver com isso? Então, e aí o que acontece? As agressões podem se escalar, né? Elas vão ficando mais intensas, certo. Até chegar a um crime. E o que eu acho interessante, Mira, e aí entra a minha experiência na área clínica, né? É que muitas pessoas, principalmente as mulheres, quando elas têm maridos agressivos, elas desqualificam a capacidade deles de as machucarem. Tá. Ou elas entendem que serem machucadas é normal. Meu Deus. Machucadas que eu falo não é bater, não. É o tratamento mesmo. Certo. É passivo-agressivo, tá. hostil, alguns comentários jocosos, algumas brincadeiras até na frente de familiares, pessoas. Num churrasco, sim, alguma coisa assim, sim. né? Elas acabam se adaptando a esse tipo, modelo. É o jeito dele. É. É
ele é assim mesmo. Ele é um bom não marido, ele me ama. Ele não bebe, ele não fica no bar, já tá bom. Isso, né? Exatamente. Não pode pensar assim, né, exatamente, Kátia? Aí isso vai reforçando culturalmente essa questão, né, da agressividade. E o cara vai se achando mais certo. Quanto mais, mais faz, ah, tudo bem, ela não falou nada mesmo, vou continuar. Sim. Ela não aceitou o carinho, né, negativo. Sim. Eu fico pensando assim, eu já sou... Eu gosto tanto de cachorro, de bicho. Quando eu tô com o meu cachorro, eu quero que cumprimente ele também. Daí eu lembro que nem todo mundo ama cachorro que nem eu, né? Eu quero que as pessoas falem oi pra mim e falem oi pro Laminha também. Querem que fale oi pra... Porque a gente trata, né? Como filho, é, né? É, o reconhecimento da existência de um ser vivo. Exatamente. Né? Tá ali, né? Tá ali, né? Agora, quando a coisa é levada pros extremos, né? No caso de mesmo um machucado ou mesmo um assassinato, alguma coisa assim, aí você me perguntou sobre as doenças mentais, né? Aí sim, são casos de sociopatia, extremos. Psicopatia, pessoas que entraram num grau de equilíbrio, de desequilíbrio, né? E respondendo também a sua pergunta, a psicopatia não tem cura. Não tem cura. Não tem cura. Nem pode fazer a terapia que quiser. Caso mesmo de cadeia, polícia. Casos... É isso aí. Mais graves, né? Sim. Kátia, obrigada por você ter vindo. Nosso tempo é curtinho hoje, mas foi realmente só pra gente dar esse alerta aí em casa, né? Que a agressão, às vezes, com o seu bichinho pode ser uma agressão contra você. Então, pra todo mundo ficar com o olho mais aberto ainda, né? Sim, eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui com vocês novamente. Até a próxima. Sempre um prazer.